aí, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Dead by Daylight pra gente jogar com o Michael Myers. Esse vídeo vai estar saindo no sabadão, provavelmente, tá? Ah, essa partidinha foi retirada de live, se não me engano foi a saideira, né? Já faz um tempinho que essa livezinha rolou aí. E eu decidi trazer pro canal porque eu achei essa partidinha um pouco meme, um pouco diferenciada. Eu não comento muito ela porque eu acabei focando, porque eu sabia que era um grupinho fechado e que tava bem disposto a trollar o killer ali. Veio disposto a dar aquela trollada no killer, né? Bom, e a buildzinha que eu levei pra esta partida, e normalmente eu sempre levo de Myers, é a seguinte, pessoal. Bamboozle, cada vez que eu pulo uma janela, eu pulo 10% mais rápido. Isso no nível 2, tá? Nível 3, se não me engano, é 15%. E eu tranco essa janela por 12 segundos. Então o sobrevivente não pode pular essa janela novamente dentro deste tempo, ok? Tô levantando meu barbecue chili pra gente saber mais ou menos onde é que tá os sobreviventes na partida e ganhar um pouco de bullet point depois da partida. Tô levando Pop Goes the Weasel pra gente dar uma atrasadinha nos geradores assim que possível. E tô levando Intervenção Corrompida pra gente não tomar aqueles dois geradores no início da partida, ok? Os addons basicamente são simples. Aumenta ligeiramente a velocidade de obtenção de maldade quando estiver espreitando sobrevivente e reduz aqui o meu raio de terror na maldade encarnada 2 e aumenta moderadamente na maldade encarnada 3, perfeito? Bom, então é isso, espero que vocês curtam a partidinha, não esquece de deixar o like que ajuda demais, pessoal, deixa muito, muito like nesse vídeo aí, não esquece, e também ativa o sininho pra não perder os próximos vídeos, comentários também, sempre são muito bem-vindos, sempre são lidos e na grande maioria respondidos, perfeito? Grande abraço a todos, aceito tudo de melhor sempre, valeu, falou, e eu fui, tamo junto! Ou bem-vinda! Como você preferir. Então, você joga outros jogos além de DBD, joga um pouco de Paladins. Ah, os caras vão me botar Macmillan, cara. Ai. É pra mim Moji. Ah, não. Moji não, velho. Tem tanto champion bom lá pra jogar, cara. Moji não. Ok, deixa eu sair dele e vim pra cá agora. Eu quero ir nos geradores, na real. Me dropa. Quero que tu me dropa essa paleta aqui, mano. Tem alguém pra me dar lanterna no armário? Já sei, já. Thank you.
Tem que jogar um pouco sério. Grupo fechado com meme de lanterna de armário. Tem que jogar um pouquinho sério. Ok. Essa daqui eu vou tirar, vou baixar o VOD e vou mandar pro canal essa daqui. Será que eu tenho maldade suficiente? Tutube, essa daqui vai pro Tutube. Cadê a Jenny que tá fazendo geradores? Será que ela tá nesses armários aqui? Oi! Ah, that hard. Lupin, que não tem o que eu fazer, velho. Eu vou ter que aceitar essa pallet. Ele achou que ia respeitar. GG. Ela tá lá. Unbreakable. Será que a Nia também tem Unbreakable? Eu vou apertar W, velho. Sabia, ela não ia parar de correr. Agora preciso ver se esse cara tá aqui ainda. Só jurei que o cara tinha levantado. Nem fudendo 4%, cara. Oh, Jesus! Jogo balanceado. Eu já ganhei a partida. Tu ainda tá ajudando sobreviventes, jogo. Ouvi o gemido dela dentro do armário. Desce. Ou errou o desce, velho. Errou desce que tu, mano. Meu Deus. Ó a hatch aqui dentro, velho. Vem cá. Errou desce. A Impunk, e aí, Impunk? Porra, tu jogou pra caralho, Impunk. Desce aula, velho. Eu não jogo nada, Johnny. Nice. Aqui, ó.
GG's. Myers contra SWF do Troll do Armário, cara. Mano, eu odeio muito isso, velho. É muito chato.